hoje, gente. É de carnaval, mas é um carnaval meio sinistro. Quer aprender? Vem comigo. Oi, gente, tudo bom? A maquiagem de carnaval de hoje é um pouquinho macabra. Pra você se divertir com seus amigos ou então dar um fora naquele cara chato que tá te perturbando no bloquinho, tira a máscara, amiga, e dá um susto nele, que eu tenho certeza que ele não vai te perturbar tanto. A maquiagem, apesar de parecer difícil, não é difícil, é bem fácil, é com coisa que a gente tem em casa, tá? E eu usei só um pouquinho de sangue artificial, mas nessa época do ano é bem fácil de achar, então não vai ter dificuldade pra fazer, tá? Então, se você quer aprender, vem comigo. Então, gente, vamos lá. Eu prendi o cabelo pra não atrapalhar, tá? Eu coloquei a minha máscara no lugar e demarquei com um lápis claro onde que a máscara pega, tá? Tudo que fica pra fora da máscara eu fiz normalmente. Então eu fiz a minha pele com base pó, fiz um pouquinho de contorno na testa e essa parte aqui de baixo, tá? Os olhos eu fiz normal, você pode escolher uma maquiagem que você quiser. Não coloquei cílio postiço porque como a máscara fica bem próxima do rosto, ia acabar arrancando o cílio, tá? Então eu fiz uma maquiagem normal, douradinha, com preto, um puxadinho, bem festa mesmo. E agora a gente vai trabalhar toda essa área aqui que está sem maquiagem. É importante vocês deixarem sem maquiagem pra cola aderir bem, tá? Gente, bom? Pra trabalhar essa maquiagem vocês podem usar aquela famosa massinha slug, tá? Que vende até nesses kitzinhos bem práticos que já vem com sangue e tal. Mas como eu tô sem látex pra impermeabilizar essa massinha, eu não vou usar massinha, tá? Porque senão ela não vai grudar o sangue em cima e vai virar uma caca. Então a gente vai usar o que a gente tem em casa: papel higiênico e cola branca. Só isso, tá, gente? A cola é a tóxica, então não tem problema nenhum vocês usarem, porque não vai dar problema pra pele, tá? Então o que que eu vou fazer? Esse meu papel aqui, ele é duplo, tá? Então primeiro eu amasso ele, deixo ele bem enrugadinho e divido ele, que ele é duplo. A gente vai botar uma folhinha bem fininha dele. É só dividir aqui no meio que sai bem fácil, tá? Ó, ele vai ser dividido. Vou amassar e vou colocando na minha pele de forma aleatória, em pedacinhos, da forma como vocês preferirem, tá? Eu vou colocar mais ou menos aqui assim, em volta de toda essa demarcação que a gente fez na máscara, tá bom? Gente, não se importem em deixar tudo certinho, porque não é pra ficar certinho mesmo não, tá? Eu gosto de alisar por cima assim, com mais cola pra esse papel aderir bem, tá? Então eu só vou colocando cola assim com o dedo mesmo, ó. Coloco um pouquinho de cola, espalho na pele, vem com um pedacinho de papel e colo em cima dessa cola. Que ela mesma você vai enrugando, ó. Dando a textura que você quer, dá pra ver? Ó, já fizemos metade praticamente do rosto, bem rapidinho. Coloquei um pouquinho de cola por cima deles para impermeabilizar e agora a gente vai esperar secar, tá? Você pode acelerar esse processo com um secador no frio, tá? A gente não bota no quente para não correr o risco de queimar o rosto de vocês. Coloca no frio e a gente vai esperar. Isso, cola toda que secar pra gente poder vir com sangue por cima e não atrapalhar, tá? Então tem prontinho, que esperar secar. Gente, voltei uns 5 minutinhos no máximo, ele já tá todo sequinho, tá vendo? A cola ficou transparente, só tá o papel mesmo em alto relevo. Era pra ficar exatamente assim. Vamos lá, eu vou fazer o fundo dele com cola make vermelha, tá? Que vem de qualquer papelaria, é bem baratinho. Mas se você não tem, você também pode usar um batom daquele antigo vermelho que você não usa mais. Eu vou pegar com um pincelzinho assim, de cerdas sintéticas. Mas pode ser até com dedo, gente, com cotonete, qualquer coisa. Usa sua criatividade aí com o que você tem em casa. E vou bater na pele de forma aleatória, tá? Nada muito certinho não, porque a gente vai vir com outras cores. Então é só pra ajudar a deixar um fundo mais vermelho mesmo, mas a maioria do vermelho vai vir com... Pronto, isso, gente, já coloquei a color make. Agora a gente vai colocar nessas partes branquinhas, tá vendo? Que eu não colori com vermelho, a gente vai usar
corante em gel alimentício, tá? Vende em qualquer casa de doce, essas casas de festa. Esse corante em gel, gente, vai dar o ar de pus. Eu gosto, tá? Não é necessário você fazer isso, mas eu gosto de colocar esse fundo meio amarelo, meio alaranjado, porque dá uma cara de secreção, sabe? Eu acho que fica um pouco mais real. Então eu coloco ele aqui assim, ó, com o cabo do pincel mesmo, e vou colorindo o restante desse papel que ficou sem cor de amarelo. E ele também não seca, ele fica meio gelatinoso, então dá mesmo essa impressão de secreção. Fica bem legal. Agora a gente vai fazer a profundidade dessas feridas, tá? É, eu vou usar o meu Clau da Columina só porque eu tenho aqui mesmo e quase eu não uso, então eu vou usar antes que ele estrague. Mas você pode fazer com sombra preta, pode fazer delineador em gel, líquido, pode ser até lápis. Lápis de olho, sabe? Pode ser também. Eu vou dar batidinhas assim, bem aleatórias mesmo, só pra fazer a profundidade dessas feridas, tá? Vou fazer mais onde tem esse papel, pra dar até mais textura. Deu tudo errado, né? Mas é agora que a mágica acontece. Então, agora vamos usar o sangue pra tampar tudo que ficou errado aqui e dar a cara, de fato, da maquiagem que a gente quer, tá? É, eu vou usar os dedos mesmo, porque eu acho mais fácil. Eu vou colocando o sangue e deixando ele escorrer e dando batidinhas com os dedos, tá? Tenta não deixar passar dessa marca, porque a graça é que não dê pra ver o que, que tem embaixo da máscara, né? Então, vamos tentar não deixar passar desse lugar aqui da máscara, tá? Se passar, a gente limpa. Assim ficou a maquiagem. Eu coloquei um pouquinho de sangue desse de queimadura pretinho, porque eu achei que deu mais efeito, tá? Só o Clau preto eu achei que não ficou legal. Então eu botei um pouquinho desse aqui preto de queimadura e coloquei o vermelho também, tá? Não coloquei tanto pra não escorrer, lembrando que a máscara tem que tampar, gente. Então eu coloquei pouco só pra ficar úmido mesmo, dar a impressão de sangue, mas não escorrer, não estragar a nossa fantasia, tá? Não revelar o nosso segredo. Então eu comprei também essas luvinhas aqui, que acho que foi R$2, muito barato, em casinha de festa, tá? Pra quem é aqui da Baixada, eu comprei na Viva Festas. Comprei essa máscara também, que acho que foi R$2, muito barato. Soltei o cabelo, coloquei um brinco dourado com uma pedra e um vestidinho preto básico que todo mundo tem em casa. Então, é só colocar a máscara, que tampa exatamente aonde que tá a ferida. E quando alguém vier falar com você, aquele susto. Gente, eu amei a maquiagem, achei que ficou bem criativo. Dá sim pra amarrar a máscara vai ficar um pouquinho suja, mas é só você ter cuidado. E vai ficar assim a maquiagem. Quando aquela pessoa chata vier te perturbar, você dá um susto nela e pega na máscara. Ficou assim. Eu achei que ficou bem legal pra gente ter feito com coisas normais de casa. Pra você que não tem o sangue é bem baratinho. Esses pequenininhos assim, você encontra bem baratinho por menos de R$5. Mas se você não conseguir achar, compre esse gel alimentício vermelho, que também dá um efeito bem legal, tá? Vermelho, vinho, vai ficar molhadinho também. A diferença é que vai manchar um pouquinho a pele, mas nada que uma esfregadinha com sabão líquido não saia, tá? Então é uma ótima ideia pra quem não acha o sangue artificial. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa minha ideia de fantasia de carnaval. Espero que vocês consigam reproduzir em casa. E se conseguir, deixa aqui pra eu ver também, tá? Me marca no Instagram, me marca no Facebook, eu quero ver a versão de vocês. Se você ainda não é inscrito no canal, gente, se inscreve aqui embaixo pra ficar por dentro de tudo que acontece por aqui. Me segue lá no Insta, na fanpage, que é tudo Doutora da Beleza. Eu vou deixar os links todos aqui embaixo na caixa de descrição. Por hoje é só, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e um ótimo carnaval!